o desaparecido cantante argentino Gustavo Cerati, líder de La Recordada agrupación Soda Stereo, formará parte de uma série documental realizada por La Cadena Internacional National Geographic. Este anúncio se hace luego que o canal revelará que era um docu-reality de Tarly García. É o capítulo dedicado a Cerati e estará a cargo de Sebastián Ortega Y se estrenará em toda a América Latina antes de fim de ano. Bios, Gustavo Cerati, durará 2 horas, e Y, um cronista, se embarcará em um viaje revelador para descobrir sua etapa artística Y vida personal antes, durante Y depois de La Mítica Banda que revolucionou o rock latino-americano, Soda Stereo. Esta produção contará com a colaboração de La Família de Gustavo Cerati tanto ao frente como detrás de câmera, com anedotas Y, acesso a material nunca antes visto, ativos Y, gravações inéditas, vídeos personales Y, entrevistas exclusivas a seu círculo mais cercano, para nós outros, sua família. Is. Um orgulho que National Geographic realize este homenage à la música de Gustavo Y, que Sebastián Ortega está a cargo de esta produção, me dá la confiança para saber que o tratamento estará à la altura de sua obra, manifestou Laura Cerati, irmã del músico. Por sua parte, o diretor de La Serie Sebastián Ortega assegurou que Gustavo Cerati era um grande artista com uma grande sensibilidade Y de uma inspiração única. Gustavo Cerati é um de los mais grandes poetas de nuestra música contemporânea. Um artista de uma grande sensibilidade Y de uma inspiração única que nos regala algumas de las canciones mais originales de la música ibero-americana de todos los tiempos. Outro referente indiscutido de várias generaciones. Um verdadeiro orgulho homenageá-lo, junto ao National Geographic, com um docu-reality sobre sua relevante e intensa vida Y obra, Cena Ló Ortega. É o legendário rocker Gustavo Cerati faleceu el 4 de setembro de 2014 tras um paro respiratório, luego de passar 4 anos em coma. Mas informação em MSN, artistas le dicen adiós a Gustavo Cerati. Vídeo de base 60, ras clique para ver el vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SGOINT el torpe hilarante plen de ruida de estos ladrones homem.tv el jovem dizenador que impacta em la semana de la moda em Paris em las muestras de alta costura de Paris e esperam com interas los dizenos del modista Maxime Simons. É o jovem dizenador se ha proposto renovar la casa de moda a Zaro, DW.com e o encanta um pouco de su próximo tema Y éxito, visita no extro sítio web, http://bit.ly/2nt2wz5imarintelevisión cancelar 0:01:14 configuração desativado HDHQS de Lu. Artistas le dicen adiós a Gustavo Cerati. Artistas le dicen adiós a Gustavo Cerati. Base 60. Ver mais vídeos. Compartir. Compartir. TWTTAR. Compartir. Correcar. Mirar. Próximamente é o torpe e hilarante plen de ruida de estos ladrones homem.tv 0:59 é o jovem dizenador que impacta em la semana de la moda em Paris. DW.com 4:46 e o Aui canta um pouco de su próximo tema e Y éxito, e marra em televisión 1:41 balacera interrompe transmissão de Sheila El Universal 0:49 assim começaram o ano 2018 Los Famosos El País 1:31 Time's Up Las Estrelas de Ruolio de se unem contra Los Abusos Euronews 0:56 Azuki, El Erizo com 300 mil seguidores em Instagram El País 0:46 é o baile angoleno que está conquistando El Mundo BBC Mundo 1:23 Príncipe Harry entrevista a Obama El Universal 1:01 Primeiras Vestes Complicadas, Abuelito sobre Hoverboard, Busvideo 0:37 em La
playa também se hacen obras de arte. Bus vídeos 1 hora e 5 minutos. ES 2017 é o ano que transformou Hollywood para sempre. Bang Showbiz 0 hora e 57 minutos. Estas gemelas tinham carinho para dar Y tomar bus vídeos 0 hora e 43 minutos. Star Wars uma casa sem MDD em Taquila na vida na FP 0 hora e 51 minutos. Kevin Spacey, outro símbolo de abusos sexuais em Hollywood. Bang Showbiz 0 hora e 50 minutos. Uma pareja de buceadores se casa baixo é o água. Câmera une 1 hora em ponto. SGOINT eleva toda a cobertura noticiosa de MSN a tu celular. Y signos.